Lúcio Flávio Pinto é um jornalista e sociólogo paraense. Trabalhou no jornal Estado de São Paulo como correspondente por 18 anos. Em 1987, criou o Jornal Pessoal, um quinzenal que Lúcio Flávio produz sozinho e que circula por Belém até hoje. O jornal se especializou em publicar o que a grande imprensa não publica. Não publica porque não sabe, mas não publica principalmente porque não quer. Apaixonado pela Amazônia, Lúcio Flávio é um grande estudioso do tema e já escreveu 21 livros sobre o assunto. O jornalista ganhou diversos prêmios e honrarias pelo seu trabalho, incluindo 4 prêmios ESSO, 2 FENAGE, o prêmio especial Vladimir Herzog de 2012, além de alguns prêmios internacionais.